Marinette, eu tinha o maior desejo de ver ele, conhecer ele, porque a turma aqui diz muitas coisas que realmente ele não merece, mas eu disse que ele vem aqui para Rio Doce para nos dar uma força. E este beco aqui é o nome de Marinette, muito conhecida. Eu tinha. Que é seu nome? É meu nome, é Marinette. Qual foi o sonho que você teve lá? O sonho que demonstrou assim, com um vestido de uva. Uva é prosperidade, né? E via você assim, me dando a mão. Uma escadaria com uma prefeitura, um negócio grande. Aí eu subi assim, eu disse, ele é trabalhador, Deus. Eu quero que tu me mostre. Aí ele mostrou minha mão assim, com graxa. Esses dois dedos aqui, com aquela graxa. Trabalhador, é isso? Vai fazer o quê? Tem o quê? Venho para Marinette e para Rio Doce tomar conta dessa cidade. Ele disse que você não entrava local, aqui. Da cidade de Olinda, nosso bairro maravilhoso que é Rio Doce. Oh, Rio Doce. Amo, te amo.